peço-lhe que adira ao canal e coloque um like. E se gostar da oração, compartilhe com 3 dos seus amigos. Encontre agora um lugar calmo e tranquilo. Respire profundamente por 3 vezes, enchendo bem os pulmões de ar. Prepare-se agora para conhecer um credo com mais de 3.000 anos e como ele pode transformar a sua vida, atraindo abundância, prosperidade e sucesso. Eu sou aquela que atravessa o véu do esquecimento, aquela que busca o conhecimento selado pelos deuses. Hoje entro nos mistérios de Eleusis e juro pela luz e pela sombra que serei transformada. O que antes estava oculto, agora será revelado, e a minha alma nunca mais será a mesma. Eu vi a descida de Perséfone ao submundo, seu sacrifício, sua perda e a sua volta triunfante, trazendo consigo os segredos da renovação e da riqueza eterna. Aprendi que tudo na vida segue símbolos ocultos e aquele que os compreende jamais conhecerá escassez. A prosperidade pertence aos que entendem o fluxo da existência, pois a semente deve morrer para que o trigo floresça e a noite deve cair para que o sol possa renascer. Eu clamo à grande mãe Deméter, senhora das colheitas e da fertilidade infinita, ensina-me os mistérios da terra e da abundância, para que os meus dias sejam plenos e os meus esforços fortifiquem, que as minhas mãos sejam férteis como os campos que renascem na primavera, e que cada passo que eu der seja abençoado com fartura, que o pão nunca falte à minha mesa e que o ouro flua para mim, como um rio que nunca seca. Perséfone, rainha dos 2 mundos, guia-me entre a luz e a escuridão, pois assim como tu descestes ao Hades e voltastes renovada, eu também desejo a sabedoria do renascimento. Que toda a dor que toque a minha vida se torne aprendizado e que toda a perda se transforme em ganho e que eu tenha olhos para enxergar além do véu da ilusão. Assim como tu dominas o inverno e a primavera, que eu possa atravessar os desafios sem medo e renascer sempre mais forte, mais próspera e mais sábia. Hades, Senhor das riquezas ocultas e dos tesouros enterrados sobre a terra, revela-me os segredos da fortuna, ensina-me a reconhecer as oportunidades escondidas e a transformar o ordinário em ouro. Que a prata e o ouro cheguem até mim sem sofrimento e que a minha alma brilhe mais do que qualquer metal precioso. Que eu jamais seja escravizada pela matéria, mas que eu domine com sabedoria, para que a minha prosperidade seja justa e eterna. Hoje sou iniciada nos antigos mistérios, pois o medo da morte não me governa. Hoje a escassez não tem mais poder sobre mim,
pois sei que a vida e a morte são uma só que aquilo que se perde sempre retorna de outra forma, e que a fortuna pertence àqueles que compreendem o eterno ciclo da existência. Eu aceito o conhecimento que me foi dado e o guardo dentro de mim como um fogo sagrado, pois sei que aqueles que tentaram revelar esse segredo antes da sua hora foram silenciados para sempre. Eu sou aquela que renasce, eu sou aquela que prospera, eu sou aquela que carrega o segredo dos antigos deuses. Que assim seja e que assim se cumpra. Repita agora comigo. Eu sou aquela que atravessa a escuridão para encontrar a luz. Caminhei pelos portões do silêncio. Toquei na sombra do além e contemplei o ciclo eterno da vida. Eu vi Perséfone descer ao reino dos mortos. Eu vi sua volta triunfante à terra dos vivos. Como a semente que morre para brotar, assim também a minha alma renasce da escuridão. O medo da morte não me governa, pois conheço o segredo da renovação. Aquele que bebeu da fonte sagrada carrega em si a verdade imortal. Eu sou aquela que renasce, eu sou aquela que prospera, eu sou aquela que carrega o segredo dos antigos deuses. Que assim seja e assim se cumpra. Repita mais uma vez com força. Eu sou aquela que atravessa a escuridão para encontrar a luz. Caminhei pelos portões do silêncio. Toquei a sombra do além e contemplei o ciclo eterno da vida. Eu vi Perséfone descer ao reino dos mortos. Eu vi sua volta triunfante à terra dos vivos. Como a semente que morre para brotar, assim também a minha alma renasce da escuridão. O medo da morte não me governa, pois conheço o segredo da renovação. Aquele que bebeu da fonte sagrada carrega em si a verdade imortal. Agora eu sei. Agora eu sou. Eu sou aquela que atravessa o véu do esquecimento, aquela que busca o conhecimento selado pelos deuses. Hoje entro nos mistérios de Eleusis e juro pela luz e pela sombra que serei transformada. O que antes estava oculto, agora será revelado, e a minha alma nunca mais será a mesma. Eu vi a descida de Perséfone ao submundo, seu sacrifício, sua perda e a sua volta triunfante, trazendo consigo os segredos da renovação e da riqueza eterna. Aprendi que tudo na vida segue símbolos ocultos, e aquele que os compreende jamais conhecerá escassez. A prosperidade pertence aos que entendem o fluxo da existência, pois a semente deve morrer para que o trigo floresça, e a noite deve cair para que o sol possa renascer. Eu clamo à grande mãe Deméter, Senhora das colheitas e da fertilidade infinita, ensina-me os mistérios da terra e da abundância, para que os meus dias sejam plenos
e os meus esforços fortifica. Que as minhas mãos sejam férteis como os campos que renascem na primavera, e que cada passo que eu der seja abençoado com fartura, que o pão nunca falta à minha mesa e que o ouro flua para mim, como um rio que nunca seca. Perséfone, rainha dos dois mundos, guia-me entre a luz e a escuridão, pois assim como tu descestes ao Hades e voltastes renovada, eu também desejo a sabedoria do renascimento. Que toda a dor que toque a minha vida se torne aprendizado e que toda a perda se transforme em ganho e que eu tenha olhos para enxergar além do véu da ilusão. Assim como tu dominas o inverno e a primavera, que eu possa atravessar os desafios sem medo e renascer sempre mais forte, mais próspera e mais sábia. Hades, Senhor das riquezas ocultas e dos tesouros enterrados sobre a terra, revela-me os segredos da fortuna, ensina-me a reconhecer as oportunidades escondidas e a transformar o ordinário em ouro. Que a prata e o ouro cheguem até mim sem sofrimento e que a minha alma brilhe mais do que qualquer metal precioso. Que eu jamais seja escravizada pela matéria, mas que eu domine com sabedoria, para que a minha prosperidade seja justa e eterna. Hoje sou iniciada nos antigos mistérios, pois o medo da morte não me governa. Hoje a escassez não tem mais poder sobre mim, pois sei que a vida e a morte são uma só. Só que aquilo que se perde sempre retorna de outra forma, e que a fortuna pertence àqueles que compreendem o eterno ciclo da existência. Eu aceito o conhecimento que me foi dado e o guardo dentro de mim como um fogo sagrado, pois sei que aqueles que tentaram revelar esse segredo antes da sua hora foram silenciados para sempre. Eu sou aquela que renasce, eu sou aquela que prospera, eu sou aquela que carrega o segredo dos antigos deuses. Que assim seja e que assim se cumpra. Repita agora comigo. Eu sou aquela que atravessa a escuridão para encontrar a luz. Caminhei pelos portões do silêncio. Toquei na sombra do além e contemplei o ciclo eterno da vida. Eu vi Perséfone descer ao reino dos mortos. Eu vi sua volta triunfante à terra dos vivos. Como a semente que morre para brotar, assim também a minha alma renasce da escuridão. O medo da morte não me governa, pois conheço o segredo da renovação. Aquele que bebeu da fonte sagrada carrega em si a verdade imortal. Eu sou aquela que renasce, eu sou aquela que prospera, eu sou aquela que carrega o segredo dos antigos deuses. Que assim seja e assim se cumpra. Repita mais uma vez com força. Eu sou aquela que atravessa a escuridão para encontrar a luz.
Caminhei pelos portões do silêncio, toquei a sombra do além e contemplei o ciclo eterno da vida. Eu vi Perséfone descer ao reino dos mortos. Eu vi sua volta triunfante à terra dos vivos. Como a semente que morre para brotar, assim também a minha alma renasce da escuridão. O medo da morte não me governa, pois conheço o segredo da renovação. Aquele que bebeu da fonte sagrada carrega em si a verdade imortal. Agora eu sei. Agora eu sou. Eu sou aquela que atravessa o véu do esquecimento, aquela que busca o conhecimento selado pelos deuses. Hoje entro nos mistérios de Eleusis e juro pela luz e pela sombra que serei transformada. O que antes estava oculto, agora será revelado, e a minha alma nunca mais será a mesma. Eu vi a descida de Perséfone ao submundo, seu sacrifício, sua perda e a sua volta triunfante, trazendo consigo os segredos da renovação e da riqueza eterna. Aprendi que tudo na vida segue símbolos ocultos, e aquele que os compreende jamais conhecerá escassez. A prosperidade pertence aos que entendem o fluxo da existência, pois a semente deve morrer para que o trigo floresça, e a noite deve cair para que o sol possa renascer. Eu clamo à grande mãe Deméter, senhora das colheitas e da fertilidade infinita, ensina-me os mistérios da terra e da abundância, para que os meus dias sejam plenos e os meus esforços fortifiquem, que as minhas mãos sejam férteis como os campos que renascem na primavera, e que cada passo que eu der seja abençoado com fartura, que o pão nunca falte à minha mesa e que o ouro flua para mim, como um rio que nunca seca. Perséfone, rainha dos dois mundos, guia-me entre a luz e a escuridão, pois assim como tu descestes ao Hades e voltastes renovada, eu também desejo a sabedoria do renascimento. Que toda a dor que toque a minha vida se torne aprendizado, e que toda a perda se transforme em ganho, e que eu tenha olhos para enxergar além do véu da ilusão. Assim como tu dominas o inverno e a primavera, que eu possa atravessar os desafios sem medo e renascer sempre mais forte, mais próspera e mais sábia. Hades, Senhor das riquezas ocultas e dos tesouros enterrados sobre a terra, revela-me os segredos da fortuna, ensina-me a reconhecer as oportunidades escondidas e a transformar o ordinário em ouro. Que a prata e o ouro cheguem até mim sem sofrimento, e que a minha alma brilhe mais do que qualquer metal precioso. Que eu jamais seja escravizada pela matéria, mas que eu domine com sabedoria, para que a minha prosperidade seja justa e eterna.
Hoje sou iniciada nos antigos mistérios, pois o medo da morte não me governa. Hoje a escassez não tem mais poder sobre mim, pois sei que a vida e a morte são uma só. Só que aquilo que se perde sempre retorna de outra forma, e que a fortuna pertence àqueles que compreendem o eterno ciclo da existência. Eu aceito o conhecimento que me foi dado e o guardo dentro de mim como um fogo sagrado, pois sei que aqueles que tentaram revelar esse segredo antes da sua hora foram silenciados para sempre. Eu sou aquela que renasce, eu sou aquela que prospera, eu sou aquela que carrega o segredo dos antigos deuses. Que assim seja e que assim se cumpra. Repita agora comigo. Eu sou aquela que atravessa a escuridão para encontrar a luz. Caminhei pelos portões do silêncio. Toquei na sombra do além e contemplei o ciclo eterno da vida. Eu vi Perséfone descer ao reino dos mortos. Eu vi sua volta triunfante à terra dos vivos. Como a semente que morre para brotar, assim também a minha alma renasce da escuridão. O medo da morte não me governa, pois conheço o segredo da renovação. Aquele que bebeu da fonte sagrada carrega em si a verdade imortal. Eu sou aquela que renasce, eu sou aquela que prospera, eu sou aquela que carrega o segredo dos antigos deuses. Que assim seja e assim se cumpra. Repita mais uma vez com força. Eu sou aquela que atravessa a escuridão para encontrar a luz. Caminhei pelos portões do silêncio. Toquei a sombra do além e contemplei o ciclo eterno da vida. Eu vi Perséfone descer ao reino dos mortos. Eu vi sua volta triunfante à terra dos vivos. Como a semente que morre para brotar, assim também a minha alma renasce da escuridão. O medo da morte não me governa, pois conheço o segredo da renovação. Aquele que bebeu da fonte sagrada carrega em si a verdade imortal. Agora eu sei, agora eu sou.